Tudo está difícil. Não consigo visualizar nada, nem aquela luz no fundo do túnel. Começo a pensar que parece que realmente tudo é difícil. É o seu pensamento, você tem pensado há muito tempo isso? Esse vídeo é para você, sabe? Eu me chamo Alonso, sou psicólogo, sou mentor acadêmico e também ensino pessoas a como construir o trabalho de conclusão de curso TCC. Aqui na descrição tem as minhas redes sociais para você me encontrar, saber o meu trabalho, conhecer um pouco do meu trabalho, saber quais são as coisas que eu trabalho. E para você que quer ajudar e quer apoiar a campanha do canal Mentalizando Imunes, eu peço a você, gentilmente, que você assista até o final. Deixe seu like, comente, dê sua opinião sobre o assunto. Compartilhe para pelo menos 10 pessoas. E se você não é inscrito, se inscreva e ative as notificações. Encoraje pessoas a também vir para o canal Mentalizando Imunes. Então, isso é a rotina de muitas pessoas que pensam que é difícil. E é difícil realmente. Para quem pensa dessa forma, é difícil. E é tão desafiador quanto a própria palavra difícil. E é difícil. Você pode estar aí com a mente toda embolada agora, quando eu falei sobre essas coisas e coloquei difícil em tudo. Porque realmente é difícil. Quando a pessoa se encontra nesse estado, é difícil, mas é possível. E eu vou te dizer as coisas que você talvez não pensou, ou talvez possa ser que te incomode. Fica até o final do vídeo para você entender. Mas normalmente as pessoas que estão nesse campo de pensar que quando as coisas parecem difícil, parece que é difícil. Mas é difícil quando você enxerga que é somente difícil. Parece meio louco isso, mas quando você pensa dessa forma, você delega comandos ao seu próprio organismo para você tornar a situação difícil. Por exemplo, você está em uma discussão e você está trocando farpas, trocando palavras ofensivas, e você acha que é difícil você chegar num consenso e realmente vai se tornar difícil e você não vai conseguir resolver. Normalmente, as pessoas vão para vias de fato, vai para briga, para grosseria, para realmente a parte física, enfim, muitos têm levado isso e têm chegado até mesmo a atitudes que infelizmente têm causado vítimas. Mas você que ainda não chegou nessa questão, felizmente está aqui para assistir esse vídeo. Eu quero dizer que você tem algumas possibilidades, como por exemplo, pensar que difícil é, mas eu preciso tomar ações, preciso incorporar ações no meu dia a dia, como por exemplo, verificar que em meio a ser difícil, que você pode ter uma outra atitude, como por exemplo, se sentir de uma outra forma, você pode se permitir dessa forma. Ah, se eu começo a me sentir para baixo e que eu não consigo chegar, enxergar possibilidades, eu preciso enxergar possibilidade. Eu preciso me permitir agir para que possa promover essa possibilidade. Se é uma discussão, preciso me permitir não entrar no mérito da discussão. Eu preciso entrar também na situação de que eu posso também ter a alternativa de não brigar, de não entrar no conflito, sabe? Aí você pode estar dizendo, ah, mas é difícil. E realmente é difícil. Para você acostumar o organismo a lidar com isso e agir dessa forma, precisa um exercício diário. E aí então você precisa exercitar minimamente. E se você não exercita para você aprender determinada coisa, na mente também é a mesma coisa. Então, se está difícil, é preciso você enxergar que não deve e não pode ser difícil. É diferente do que você sempre achar que é difícil. Então, quando estiver difícil, promova ações para contrariar e para mudar esta situação. Faça isso, mas exercite isso diariamente, para que isso comece a se desvincular da sua mente,
dos pensamentos, das suas emoções e, consequentemente, das suas ações. Espero que essa conversa tenha feito efeito para você. E se você gostou, para você ajudar o canal Mentalizando Imunes, como sempre, deixe seu like. Para ajudar a campanha, comente, compartilhe para pelo menos 10 pessoas, se inscreva, ative as notificações, dê sempre a sua opinião sobre esse assunto e encoraje pessoas para vir para o canal Mentalizando Imunes também, porque isso vai ajudar bastante, viu? Então eu vou ficando por aqui, nos vemos numa próxima, pessoal. Fui!